Oi galera, tudo bem? Tô aqui só para agradecer de coração pelo apoio, pela ajuda que vocês deram e a gente guardou umas ceninhas para mostrar para vocês em primeira mão. Então aguardem. Um beijo. Ação! Eu tô adorando estar dentro de um filme de terror, suspense, terror, né? Não sei como a gente pode chamar, mas tô adorando. Eu acho que é uma experiência incrível e é divertido a gente ficar buscando coisas, elementos que a gente possa oferecer para deixar a coisa um pouquinho mais sinistra, um pouquinho mais assustadora, sabe? Ontem eu fiz uma cena em que eu tinha que dar um grito e aí eu olhei e fiz um. E aí que depois eles me mostraram um pouquinho, quando eu olhei, tinha uma luz meio macabra que estava vindo de um lado só, estava dando bastante sombra no meu rosto, e a minha boca estava aberta e eu tenho uma arcada dentária muito larga. Então quando eu fiz assim, meio que apareceram todos os meus dentes. Então ficou um negócio que ficou bem assustador. Eu achei muito divertido. Então, cada elementozinho que a gente consegue colocar a mais, assim, de terror, assim, de uma coisa meio sinistra, é uma vitória pra gente, a gente se diverte.